Olá, meus amigos, minhas amigas, tudo bem com vocês? Que tarde abençoada é essa, viu? Já desejo aí para todo mundo. Pessoal, hoje eu tô aqui no condomínio Grand Parque Toscana e Vespasiano. Não reparem um pouco os ruídos, tá? Porque está havendo algumas obras aqui no empreendimento. Mas hoje eu quero trazer aqui para vocês uma oportunidade de uma casa que está entrando nesse instante para venda, certo? Exatamente aqui é o novo shopping da Linha Verde. Linha Verde, o aeroporto de Confins, cidade administrativa Belo Horizonte está à nossa esquerda. E olha só que projeto lindo, gente. Para você que quer morar em condomínio fechado, ter a segurança de condomínio, ter a logística rápida aqui para nossa capital, né? E ter o seu espaço agradável, a sua casa com quintal, essa casa é ideal. Não precisa de casa grande para você ter muito trabalho. Essa casa ela é magnífica, ela tem 183 metros quadrados e está em um lote de 405 metros quadrados. Pessoal, outro detalhe, é uma casa para quem não quer ter escadas. Isso mesmo, é uma casa linear com 3 quartos, sendo uma suíte e outras 2 semi-suítes. A casa ideal para você cuidar e criar os seus filhos da melhor maneira possível e tendo um condomínio agradável, seguro e com a localização bem privilegiada. Então vamos lá, quero apresentar essa casa de perto para vocês. Já iniciando aqui da garagem, você tem a possibilidade de ter 2 vagas cobertas, outras 2 descobertas. A casa ela tem um paisagismo lindíssimo aqui na frente. Ela ficou uma casa bem prática, né? Aquela casa para não te dar muito trabalho e você ainda pode configurar ela da forma que você desejar. Perfeito? Então vamos lá, observando logo aqui na frente já temos 2 corredores laterais bem amplos, onde que pode te atender para entrar com algum tipo de material para atender o seu espaço gourmet, vai fazer uma festa, um evento, algo do tipo. Você não tem a necessidade de passar aqui por dentro da casa, perfeito? É uma outra facilidade. Então vamos lá conhecer essa casa magnífica aqui no condomínio Grand Parque Vespasiano. Gente, detalhe importante, a casa ela é toda aprovada, fez todos os projetos estrutural, hidrossanitário, projeto também paisagístico. E um detalhe importante, ela foi construída aqui com tijolos de 14 centímetros, dando um isolamento térmico a mais para te proporcionar privacidade. Como vocês podem acompanhar aqui, a sala já é integrada à cozinha, ela tem bastante luminosidade natural, perfeito? Onde que até durante o dia nem precisa de estar com as luzes acesas, mas eu fiz questão de acender toda a casa justamente para você ver a personalização e detalhe. De noite ela fica linda, gente. Então aqui já nessa área inicial social da casa você já tem já a sua sala, expandindo aqui para a cozinha. A cozinha ela já tem todas essas bancadas aqui, mármore negresco, então ficou um espaço bem agradável, dá para você ainda ter essa integração com as suas visitas, com a sala de estar aqui da casa, ficou bem legal. Aqui também nessa lateral tem a parte que você pode estar colocando geladeiras, né? Um detalhe, ainda você vai fazer o seu projeto da marcenaria para também configurar os seus armários da forma que você achar mais interessante. Olha que lindo, gente. A cozinha ficou bem ampla, muito bonita, tá? Como eu disse, é uma casa que, comparando a outras que tem projetos bem acima aí de 250 metros quadrados, é uma casa que atende super bem e os 183 metros quadrados de construção ficou muito bem distribuído. Então vamos lá, já vou começar aqui para a parte íntima. A gente já começa com o primeiro quarto, certo?
Aqui é o quarto dos filhos, né? Para não dar briga, eu não vou nem sinalizar qual que vai ser o de menino ou de menina aqui, vou deixar aí com vocês. Mas o interessante aqui é que já tem essas duas semi-suítes, certo? Aqui também já tem toda a pia esculpida com mármore, certo? Para os seus filhotes. Aqui é o banheiro, também ficou com um acabamento bem legal. Olha que revestimentos bonitos, gente. Um porcelanato. Em algumas casas vocês percebem que a pia é de porcelanato, né? Porém, o mármore, ele tem uma qualidade melhor, né? E até de durabilidade também. E particularmente eu gosto bastante porque é muito bonito, né? Então aqui eu já saio já no segundo quarto. Perfeito? Acho que muita gente quando vem ver casa em condomínio observa muito esse detalhe, né? Se os vizinhos já estão construídos ou não, enfim. E aqui já é a suíte master. Essa suíte master, ela ficou também com tamanho muito bom, perfeito? Ela fica no fundo da casa. Aqui à frente temos o espaço para o closet, também com tamanho bem legal. Ele tem porta aqui de correr, tá vendo? E o banheiro da suíte master já é um banheiro maior, ele tem dois chuveiros, ele é mais largo um pouco, né, se você for comparar os demais, e ficou muito bonito. Aqui também a bancada tem duas pias, né, para não dar briga aí com o casal, e o chuveiro também, cada um tem o seu. Perfeito, pessoal? E aí, estão gostando? Eu curti muito essa casa, gente, justamente porque eu tem uma filhinha só, né? Mas mesmo que tivesse dois filhos, atenderia muito bem para uma família que quer ter uma casa, né? Quer sair da cidade, dos grandes centros, sair de apartamento, ter um espaço de convivência maior e que seja uma casa funcional. Perfeito? Aqui dando sequência para o restante do lote, antes de passarem no gourmet, aqui tem uma dispensa também, beleza? Uma dispensa pequena, porém muito bem organizada aqui já na cozinha. E aqui é o espaço de lazer, que também ele já compõe a cozinha, certo? Também com mármore negresco, tem a churrasqueira. Olha que legal, gente. E como é um lote de 405 metros quadrados, é um lote ainda, como eu disse, que você pode personalizar o seu lazer da forma que você achar melhor, né? O construtor aqui achou interessante ele deixar o imóvel sem área de piscina, porque hoje em dia nem todas as pessoas gostam, né? Por quê? Aqui no condomínio Grand Park Toscana, né, haverá um grande clube de lazer, que já vai também atender bem aí os moradores, com quadras, com campo, piscina, espaço gourmet. Se você quiser fazer a sua piscina, tá aí um espaço muito bacana que dá para você personalizar. Outras pessoas gostam de fazer apenas um ofurô, mas enfim, isso eu vou deixar para vocês planejarem aqui de acordo com a necessidade da sua família, perfeito? Adiantando aqui, já tem também um banheiro externo, né, um lavabo externo, para atender justamente aí a área da piscina, certo? E aqui temos o espaço da lavanderia, também bem ao fundo da casa. O outro corredor é exatamente esse de cá, ó. E olha que bacana, gente. Você já tem vizinho aqui na sua lateral, certo? Você já está vendo aqui a sua privacidade. O lado oposto aqui também está acontecendo uma construção, porém, deixa eu vir para cá novamente, você já está vendo aí a sua privacidade, né? Eu gostei muito dessa casa justamente porque já tem vizinho dos dois lados, já o fundo do imóvel é bem alto, aqui o muro, então você pode ter aí sua privacidade total. Perfeito, pessoal? Então é isso. Eu acredito que essa casa aqui vai atender super bem a sua família. Se você quiser saber mais detalhes sobre ela, tudo está aqui na descrição desse vídeo. Acompanhe um pouco mais as imagens que eu vou colocar aqui desse imóvel e eu sigo à disposição para te ajudar você a vir comprá-la. Aliás, como eu disse,
É uma casa que custo-benefício está excelente. Perfeito. É uma casa que está numa posição muito boa aqui do condomínio. Tem uma vista linda para essa área verde, que justamente é a área verde do condomínio. E você tem aí a oportunidade também, caso queira, de financiar ela. Trabalhamos com todas as instituições bancárias e eu espero poder ser o seu corretor na aquisição desse imóvel. Um grande abraço!